Então, às 14 horas e 10 minutos do dia 26 de abril de 2021, na condição de presidente da Comissão Especial para acompanhar e buscar soluções para o fortalecimento e ampliação da indústria naval de offshore e do setor de petróleo e gás do Estado do Rio de Janeiro, contando com a presença dos senhores deputados Waldeck Carneiro e Rubens Bontempo, dou por abertos os trabalhos da 5ª reunião ordinária, com o objetivo de ouvir a Sinaval, o Sinaval, representado aqui pelo senhor Sérgio Bassi, e vice-presidente da entidade, e Sérgio Leal, seu diretor executivo. Eu não sei se o Sérgio já ingressou. Estou aqui, sim, deputada. Sérgio Bassi já. Oi, tudo bem? Como é que você está? Deputada, um pouquinho debilitado, mas firme e forte. Vamos para frente. Essa Covid não vai me abater, não. Se Deus quiser, você vai ficar bem, né? E já te elogiando aí pela participação, mesmo, né, adoecido, mas fez questão de estar conosco nessa tarde, né, devido à importância do tema, que é essa questão da indústria naval. Vou fazer uma pequena introdução, Sérgio, apenas para te explicar, né? Nós já batemos um papo um pouquinho curto, né? Via mensagem, para explicar da iniciativa dessa comissão, que ela decorreu em função de uma reunião que nós fizemos, né, com a Petrobras ao final de janeiro, e os dados apresentados, o posicionamento da empresa nos preocupou, né, em razão do estado do Rio de Janeiro, tem um parque industrial, né, que poderia estar sendo melhor aproveitado, não é? Produzindo como já produziu em outros tempos, e daí né, surgiu esse desejo de fazer, né, através de um trabalho dessa comissão especial, que hoje eu presido, levantamentos para que ao final nós possamos, né, num relatório pautado nessa coleta de dados que várias entidades, que vários atores vão poder estar nos encaminhando, surgir sugestões, né, para que o Brasil possa retomar essa indústria, para que o nosso Estado possa retomar essa indústria, né, que já produziu tantas vagas de emprego e que já foi tão importante para a nossa economia. Então, o objetivo da comissão é justamente esse, né, tentar contribuir para justamente para a indústria, né, naval, ela ter a sua retomada e fazer parte novamente do cenário econômico do Estado do Rio de Janeiro. Você encaminhou antecipadamente, né, Sérgio, uma apresentação. Mas na sua apresentação, você focou mais na questão do projeto da cabotagem, né? E aí a gente queria estar conversando também um pouquinho, né, sobre o Sinaval, né? Isso aí você dá show, né? Você e o Sérgio Leal. Quais os objetivos da entidade? Há quanto tempo vocês atuam, né? Qual é essa relação que o Sinaval tem com o mundo, né, dos investidores, né, dentro da indústria naval, né? Se vocês, enquanto entidade, prestam algum apoio institucional através de estatísticas, de estudos, né? Enfim, queria que você tivesse aí fazendo essa introdução antes da gente bater papo sobre as possibilidades, e uma delas é o transporte de cabotagem, né? A respeito do Sinaval para a gente, tá bem? Pode ser? Excelente, deputada. Vocês me perdoem a rouquidão, mas uma das dos reflexos da Covid para mim foi a rouquidão. Então, me perdoem se eu não conseguir ser tão claro em função disso. Queria agradecer à deputada Célia Jordão pelo convite, agradecer ao deputado Rubens Bontempo, deputado Waldeck Carneiro, que é particularmente meu amigo. Dizer do prazer do Sinaval de estar participando dessa comissão,
que do nosso ponto de vista é de suma importância para a retomada da indústria naval no estado do Rio de Janeiro. O Sinaval é uma entidade que já tem mais de 70 anos, é uma entidade que agrega todos os estaleiros do Brasil todo, né? É uma entidade nacional. Hoje, nós temos poucos estaleiros funcionando no Brasil, muito poucos. A indústria naval brasileira chegou a ter, no ano de 2014, cerca de 82 mil empregos diretos e aproximadamente 200 mil indiretos. E se a gente considerar que cada família brasileira é composta, em média, de quatro pessoas, quer dizer, a indústria naval atingia muito perto de 1 milhão de pessoas, atendia cerca de 1 milhão de pessoas. Infelizmente, de 2014 para cá, houve uma mudança na política da Petrobras e os números de emprego foi caindo. Hoje, a gente tem os nossos estaleiros no Brasil como um todo, menos que 15 mil empregos. E por que que isso acontece? Porque a Petrobras sempre foi a maior indutora de demanda da indústria naval. Não tem jeito. Se a Petrobras não induzir, se a Petrobras não colocar pedidos, dificilmente a indústria naval sobrevive. E é simples de explicar. É simples. Se a gente pegar a história da indústria naval no mundo, e eu pego dos matizes ideológicos mais à esquerda e vou para os matizes ideológicos mais à direita, em qualquer matiz, se o governo, através de formas, não ajudar a indústria naval, essa indústria naval não funciona. E eu, assim, eu gosto de exemplificar. Vamos lá, a China, matiz mais à esquerda. A China, os estaleiros chineses, eles são... O governo é sócio dos estaleiros chineses. Então, quando não tem demanda para o estaleiro chinês, o governo demanda. O governo faz a sua demanda, encomenda coisas e deixa na prateleira, porque uma hora ou outra o mercado vai buscar essa demanda no estaleiro chinês. Vamos aqui para o Japão. Matiz um pouco mais... liberal. O Japão tem linhas de financiamento com taxas de juros zero. Vamos lá. Coreia do Sul. A política de conteúdo local da Coreia do Sul é uma política muito ativa. Faz com que a indústria naval da Coreia tenha preços competitivos em função da política de conteúdo local. Mas vamos lá, vamos para a Noruega. Noruega é um exemplo de política de conteúdo local, política de financiamento que deu certo. Vamos para o modelo que sempre é falado no Brasil, os Estados Unidos. Estados Unidos só se constrói navio para transportar carga americana de um porto a outro, ou seja, a cabotagem americana, só é feita através de navio construído nos Estados Unidos, navio operado por americanos, navio de bandeira americana. Ou seja, em qualquer matiz, a mão do governo está presente. E aqui no Brasil, a gente, infelizmente, vive de soluços. Aqui não se tem uma política de Estado, né, para essa indústria. A gente tem uma política de governo. Então, vem um governo que entende que a indústria naval é uma indústria que pode gerar emprego, pode gerar renda, pode ajudar o país, incentiva a Petrobras a construir no Brasil. Vem o outro governo. Ah, não, a indústria naval foi apoiada pelo governo anterior, vamos tirar o incentivo da indústria naval.
é a única lógica possível de se entender do atual governo. O atual governo está desmontando a indústria naval brasileira. Não se tem encomenda de um parafuso para a indústria naval brasileira nos últimos 7 anos. A lógica da Petrobras, ela é única e exclusivamente financista. E o presidente da Petrobras, que deixou a Petrobras e que vá com Deus, dizia nas várias reuniões que fizemos com ele: eu só vou construir aonde for mais barato. Ou seja, adotando a lógica do investidor só. Só que eu sempre disse a ele que o investidor da Petrobras, ele é 50% privado, mas 50% ele é público, ele é do povo brasileiro. Ele é do povo brasileiro. Portanto, se ele quer atender os investidores, vamos fazer o seguinte: quantas embarcações têm que ser feitas? Quantas plataformas? 10 plataformas nós vamos ter que fazer nos próximos anos? Vamos fazer o seguinte: faz 5 na China. Faz 5 na China. Depois vai vir para o Brasil, nós vamos ter que fazer reparo, porque os navios que vêm da China, vem tudo um caco velho, que a gente tem que fazer reparo. Vira e mexe, vocês veem navio, plataforma parada na Baía de Guanabara, que os brasileiros têm que ir lá e fazer os reparos, porque as obras que vêm da China são, assim, muito ruins. E vamos fazer 5 no Brasil, vamos gerar emprego no Brasil, vamos fazer o negócio funcionar no Brasil, porque o problema da conta que se faz não se leva em consideração que um navio construído no Brasil, ele vai gerar demanda para o comércio no entorno do estaleiro. Quem conhece os estaleiros, e aí a deputada Célia sabe bem o que eu estou dizendo, estaleiro de Angra, que ainda não é um dos piores, hein? Mas todo o comércio do entorno do estaleiro lá de Angra... O Braschfels. Todo o comércio no entorno vivia daquela comunidade. O comércio de Angra, eu tenho certeza que a deputada sabe, o que cai de receita, o que caiu de receita com a falta de demanda que se tem naquele estaleiro. Então, quando se faz conta, não pode levar em consideração única e exclusivamente o preço da embarcação. Tem que levar em conta o que essa embarcação pode gerar no entorno do estaleiro, pode gerar da economia, pode gerar para as famílias que dependem dos estaleiros. Então, do nosso ponto de vista, se não houver uma política de retomada da Petrobras em encomendar no Brasil, muito dificilmente a indústria naval brasileira vai conseguir se reavivar. Por quê? A Petrobras, ela... perdi aqui até o fio da meada, então eu fico extremamente emocionado quando eu falo da indústria naval, que nos últimos 20 anos da minha vida eu defendi essa indústria, defendo essa indústria e tive o prazer e o privilégio de ser um dos formuladores da política à época que retomou a indústria naval no Brasil. Se a Petrobras não retomar a sua demanda, o que que acontece? Vai procurar a Shell, vai procurar a Chevron, vai procurar a Evon, fala para eles fazerem navio no Brasil. Aí eu vou chegar na Shell, vou falar: Shell, ó, Sinaval, temos estaleiros de excelente qualidade aqui, muito bons, né? E sabe o que a Shell vai me falar? Sérgio, se nem a Petrobras, que é a sua empresa, que é a maior empresa brasileira, encomenda com vocês, você quer que nós, os americanos, vamos encomendar com vocês? Não vamos, não. Vamos encomendar onde nos interessa. E aqui não é o local que interessa a eles construir. E aí falam que o problema do Brasil é preço. Evidentemente que nós temos um preço maior que o da China.
Mas não é o navio que é mais caro no Brasil. É qualquer coisa que venha da China é mais barato. É qualquer coisa. Então, vamos começar, vamos fazer o seguinte, vamos fechar nossas indústrias e vamos trazer tudo da China. Vamos ser, já que é assim, vamos fechar tudo. Fecha tudo, vamos trazer tudo da China. Nós não podemos comparar laranja com banana. Se derem as... Não é que eu queira, mas se dessem as condições que o chinês tem e que a gente sabe que é um sistema assim, que não é o ideal na relação capital-trabalho, né? Muito possivelmente a gente teria condições de ter um preço melhor. Vamos discutir o custo do Brasil. Vamos discutir o custo do Brasil. Os estaleiros. É evidente que a gente tem que ter um preço mais caro. Aí vamos falar, porque o prazo, o estaleiro brasileiro atrasa. Vamos lá. O chinês também atrasa, o coreano também atrasa. Agora, sabe por que a maioria dos atrasos no Brasil acontece? Porque a Petrobras, quando encomenda na China, o máximo que ele faz é põe um fiscal na obra lá na China e o chinês não quer saber de mudar projeto. Ah, o fiscal da Petrobras, eu quero pôr um parafuso amarelo aqui em vez de prata. O chinês fala, negativo, você encomendou com o parafuso amarelo, não tem essa de colocar com prata, não. Se quiser assim, se não quiser, deixa aqui que a gente vende para outro. No Brasil, cada estaleiro tem, em média, 10 a 15 fiscais da Petrobras acompanhando o projeto. E aí um fiscal dorme e sonha com o parafuso roxo. E aí acorda no dia seguinte e fala, eu quero o parafuso roxo. E se o estaleiro brasileiro não colocar o parafuso roxo, ele é multado. Então, cada mudança de projeto tem atraso. Isso que acontece. Bem, isso eu estou falando dos navios, plataformas, sondas, mas vamos pegar um exemplo que foi muito bem sucedido na Petrobras e que a gente deu show. A gente vendeu um navio muito barato no Brasil porque teve demanda, que foram os navios de apoio marítimo. Né? Nós tivemos um programa de apoio marítimo que se construiu no Brasil perto de 250 embarcações em aproximadamente 10 anos. Foram 25 embarcações por ano construídas através de uma política da Petrobras que contratava a embarcação desde que ela fosse construída no Brasil. E foi exitosa. Tanto é que se começou com preço e depois de 10 anos a gente já era o segundo maior construtor de barco offshore com com um preço muito competitivo. Isso deu certo. Tanto é que hoje a maior parte da frota da Petrobras é de bandeira brasileira. Deu certo. Por que não pode dar certo? Deu certo. Nós provamos por A mais B, que é possível fazer esse tipo de embarcação a um custo muito bom. Mas vamos lá, vamos adiante. Vamos falar um pouquinho de cabotagem. Esse programa BR do Mar, que o governo federal apresentou há mais de um ano no Congresso Nacional, eu diria que é um programa que foi mal e porcamente discutido, nem diria lá na minha velha e querida Amparo. Se tivesse sido discutido o necessário, se esse projeto tivesse sido debatido, como quando eu fui do governo e criei a nova legislação do Fundo da Marinha Mercante, discuti com o setor, em menos de 60 dias estava aprovado no Congresso Nacional. Esse projeto está lá há mais de ano e hoje eu soube que vão retirar a urgência porque não tem acordo essa matéria. Não tem acordo. E sabe por que não tem acordo? Porque esse projeto é ruim. Ele é muito ruim.
ele não ajuda os estaleiros brasileiros, ele não ajuda a economia brasileira. Nós construímos 30 navios de cabotagem no país nos últimos anos. Eles querem esconder isso. Os navios gazeiro e petroleiro da Petrobras, nos últimos anos, foram todos construídos no Brasil. Ah, teve problema? Teve problema. Mas a grande maioria foi construída com qualidade, com preço. E agora eles querem abrir a cabotagem, trazer navio importado. Sabe qual a diferença desse projeto de lei para o que acontece hoje? Hoje, se a empresa quer trazer um navio de cabotagem importado, ela pode trazer. Paga os impostos e traz. Sabe o que, que esse projeto faz? Isenta. O país está numa situação tão boa de isentar importação, né? Então, esse projeto BR do Mar é uma falácia, é um engodo, é um erro, para dizer o mínimo desse projeto. Eu diria que esse projeto quer acabar de vez, pôr a pá de cal na indústria naval brasileira. E vou além. Tem uma emenda constitucional tramitando no Congresso que acaba com o Fundo de Marinha Mercante, que é uma linha de financiamento que está há mais de 50 anos sendo utilizada, 60 anos já, sendo utilizada no Brasil de forma exitosa. E o governo quer acabar com o Fundo da Marinha Mercante. Sabe por quê? Quem não quer indústria naval no Brasil? Então, deputada, eu acho que eu já me excedi até aqui que em tese seria a primeira fase, mas eu não sei se o Sérgio Léo queria complementar alguma coisa. Desculpe se eu me exalto, mas efetivamente essa indústria é minha paixão. Agradeço aí as suas palavras, né? Com certeza é uma situação de fato preocupante e, como você disse, a gente tem que querer saber que rumo nós vamos dar, né, para o nosso estado e para o nosso país. Você deu o exemplo aí da China. Então, a China ela se organiza exatamente dessa maneira, né? Agora, a China vai ser industrial e ela foca, né, todo o seu esforço para que o país se torne efetivamente um país, né, industrial. E assim, né, a história da China conta, né? A China agora vai ser agrícola. Então, vamos lá, o país inteiro foca, né, nesse sentido para que eles se tornem os maiores produtores. Então, eles se organizam muito dessa maneira. Eu acho que, de fato, para nós, né, e a gente está falando muito de Estado do Rio, mas é uma política nacional, não tem, né, como não abordar a questão nesse nível. A gente também deveria ter esse entendimento e esse foco. Né? Nós podemos ter aí o Estado do Rio, né, com seus 92 municípios, um potencial incrível dentro do turismo, mas também com outras fontes, né, potenciais produtores de geração de trabalho e renda. E uma delas, né, é a questão mesmo da indústria naval. E a gente tem, como você falou, um número bastante expressivo de trabalhadores que já se dedicaram ao setor e que muitos dos quais, inclusive, aguardam ainda essa oportunidade, né, e a retomada dessa questão, né? Nós tivemos, como você já sabe, com o senador Nelson Trade, que é o relator da matéria, ele vem recebendo diversas sugestões para esse projeto, né, o que de fato é bom, né, porque ele está aberto a uma escuta, ao recebimento de opiniões, para que ele também chegue lá a um consenso, né, e, de repente, dentro do seu parecer, ele se sensibilizar para as sugestões e propor um substitutivo à matéria. Né. De fato, o que você falou procede, né, e você até, inclusive, mencionou a questão
dos financiamentos, né, que vários países e de matizes ideológicas distintas eles costumam dar, induzindo assim essa indústria. E aí você tocou no assunto do fundo de marinha mercante, que é, não é um fundo que financia diversos projetos. O fundo de marinha mercante, ele hoje é, ele é vinculado ao BNDES, é isso? Ele possui esse viés atrativo para quem é investidor com juros baixos pelo BNDES? Então, deputada, na verdade, o Fundo da Marinha Mercante ele é vinculado ao Ministério de Infraestrutura. O agente financeiro, quem pode ser agente financeiro do fundo? BNDES, Caixa Econômica, Banco do Brasil, BNB e BASA. São os bancos públicos que podem pegar dinheiro do fundo para poder emprestar para quem tem interesse. Então, é um dinheiro que é do Ministério, mas ele é, vamos dizer, operado por esses bancos. Hoje, já teve condições melhores? Já houveram condições melhores. Mas, mesmo assim, do que tem no mercado, o Fundo da Marinha Mercante ainda é um fundo muito interessante para quem quer construir no Brasil. Tanto isso é verdade, eu tenho um exemplo concreto. Eu trabalhei numa empresa americana, uma empresa de navegação americana, que quando a Petrobras decidiu construir as embarcações de apoio marítimo no Brasil, essa empresa americana construiu um estaleiro no Brasil com o recurso do Fundo da Marinha Mercante e construiu mais de 50 embarcações no Brasil com recursos do Fundo da Marinha Mercante. Então, o americano, se não fosse coisa boa, com certeza ele não teria feito isso. Então, essa linha de financiamento, ela é uma linha muito boa ainda. Deixa eu ver se o deputado Valdec, que ele disse que tem... Valdec, como você tem horário para sair, às 15 horas, quer fazer algum questionamento, Valdec? Alguma pergunta? Deputada Célia, sim, eu gostaria, eu quero me manifestar, primeiro cumprimentando meu querido amigo Sérgio Bassi, desejando que ele se recupere, se restabeleça mais brevemente possível, de maneira completa, e ressaltando, como já ressaltou a deputada Célia, essa entrega do Sérgio, esse compromisso de topar participar, mesmo ainda convalescendo da Covid-19. O Sérgio tem o Sinaval, né, como instituição, e o Sérgio, em particular, tem uma presença na história do processo de recuperação da indústria naval no Brasil, na primeira metade dos anos 2000. Teve uma política pública federal que deu lastro a essa recuperação, mas essa política pública não teria se efetivado sem contar com instituições da sociedade como o Sinaval, sem contar com quadros qualificados, comprometidos como Sérgio Bassi. E, portanto, eu faço aqui esse reconhecimento público ao Sérgio e cumprimento o Sinaval. Olha, eu quero apenas dar um exemplo, porque o Sérgio fez uma exposição muito clara, com muitos elementos de quem conhece a pauta, mas, assim como fez referência ao Brasfels, e a deputada Célia estava lá atenta para falar o nome, que ela conhece muito bem, enfim, e nós todos conhecemos, admiramos a tradição de Angra na indústria naval. Da mesma maneira, eu quero falar do que representou para a economia de Niterói o funcionamento a pleno vapor de vários estaleiros, notadamente do Mauá, né? Na verdade, isso tem uma repercussão, como nós sabemos, para muito além do setor naval, né? O que isso representa para a geração de trabalho, emprego e renda ultrapassa de muito a cadeia estrita da indústria naval, porque essa cadeia em atividade, essa cadeia em ebulição, digamos assim, ela contamina positivamente vários outros arranjos econômicos. A gente se lembra o que era, Sérgio, e você conhece melhor do que eu, como era lindo ver
os horários de entrada e de saída do estaleiro, do expediente de trabalhadores, aquele movimento, aquele desfile de operários e trabalhadores com seus uniformes, com seus macacões, e, além disso, todo o entorno funcionando e funcionando prosperamente, né? Vários setores da rede de serviços, os fornecedores de insumos mais variáveis, fabricantes de peças, navepeças, enfim. Então, nós estamos falando de uma cadeia produtiva, de um arranjo econômico multifacetado, né? E o que nós temos assistido nos últimos anos no Brasil, sobretudo a partir de 2016, foi, na verdade, um descompromisso por parte do governo federal em fortalecer esse setor, em fortalecer essa política. Seja porque o principal cliente, o principal indutor, como disse o Sérgio, deste setor da economia, decidiu mudar drasticamente a sua diretriz. Nós chegamos a ter, deputada Célia, nós sabemos disso, no momento de maior pujança da política de conteúdo local, nós chegamos a ter cerca de, Sérgio, me corrija, por favor, cerca de 65%, pelo menos, das encomendas da Petrobras feitas à indústria naval brasileira. Hoje nós temos mais de 80% já dos fornecedores da Petrobras fora do Rio de Janeiro e do Brasil. Mesmo os estaleiros que fazem os reparos e as manutenções nas nossas embarcações, os indicadores que a assessoria fiscal da Alerj vem coletando e já nos comunicou aqui na Assembleia, é que quase 90% dos reparos já é feito em estaleiros fora do Estado do Janeiro. Isso para não falar das encomendas de embarcações, das encomendas de sondas, das encomendas de plataformas, enfim. Então, a gente não sai dessa situação sem uma indução por parte do Estado brasileiro. A gente não sai dessa situação sem que haja uma redefinição da política. E aí a gente estava discutindo, a deputada Célia mencionou recentemente, o senador Nelsinho Tradi se dispôs também a interlocutar conosco, a preocupação que nós temos com o projeto BR do Mar, né? Quando a gente vê em tudo quanto é país do mundo, mesmo essas mecas, né? Olha só, mesmo essas mecas da economia liberal, né? Protegendo as suas economias, protegendo os seus setores, né? Por exemplo, no caso da cabotagem, limitando a navegação de cabotagem às embarcações de bandeira nacional, o Brasil parece caminhar em uma outra linha, né? Foi a preocupação que nós transmitimos. A comissão, inclusive, Sérgio, a comissão produziu propostas de emendas coletivamente que foram encaminhadas ao relator da matéria no Senado. E de sorte que eu quero aqui fazer essa breve alocução. Eu quero subscrever o que disse aqui o Sérgio, com vários exemplos de países, deputadas e deputados, senhoras e senhores, que estão sob governos com perspectivas ideológicas diferentes. Isso não é uma questão ideológica, não é uma questão partidária. Isso tem a ver com o compromisso com a indústria nacional e com a soberania nacional. A China, os Estados Unidos, a Noruega, a Coreia, hoje são governados por administrações, por grupos políticos, de matrizes ideológicas bem diferentes. Entretanto, tem em comum a preocupação de proteger, sem ser sectários, sem deixar de compreender o valor do multilateralismo na economia, mas ainda assim se resguardando e protegendo os seus trunfos. É disso que a gente está falando. Então, eu queria fazer esse registro, fazer essa pontuação, agradecer muito ao Sinaval por sua história de luta em defesa da indústria naval em todo o Brasil, por sua participação protagonista em um dos momentos mais bonitos da história desse setor, que foi a retomada, na primeira metade dos anos 2000, e mandar um abraço muito particular ao Sérgio Bassi, que é um dos grandes quadros que a indústria naval brasileira já produziu, e sua disponibilidade por estar aqui conosco, mesmo ainda se recuperando da Covid. Obrigada, deputado Valdec. Deputado Rubens Bontempo, quer fazer alguma consideração antes de prosseguir? Eu acho que é importante, Célia, em primeiro lugar, parabenizar você e também tua assessoria pela forma como vocês estão conduzindo toda essa nossa comissão, né? Eu acho que é muito importante a gente ter esse trabalho bem sincronizado, com metas a serem cumpridas, e a gente está conseguindo cumprir essas metas. E hoje não está sendo diferente.
nesse sentido, conversando com o Sinaval. E eu queria também parabenizar o Sérgio, desejar de antemão, Sérgio, que você passe rapidamente por esse período de convalescência, esteja novamente na ativa, que é onde que a gente gosta de estar, né, no front, na linha de frente, produzindo, porque é assim que a gente se sente feliz na nossa vida, né? Tem que estar produzindo. Então, eu queria, em primeiro lugar, dizer que estou muito contemplado pela fala que o Sérgio fez, né? Vai muito ao encontro daquilo que a gente pensa, daquilo que a gente acha que é estratégico para o nosso país, para defender a indústria naval e defender, né, não só os nossos empregos, mas também, né, todo o conteúdo tecnológico necessário para o desenvolvimento da nossa indústria naval. Mas eu queria incluir nessa discussão uma necessidade que o Brasil vai passar a ter daqui a alguns anos, para que a gente possa retomar o nosso projeto de nação livre, soberana e independente. Nós passamos por um processo de desindustrialização no mundo como um todo, né, isso já nos anos 90 para cá, e agora, com essa questão toda, né, da conectividade, da globalização e também da pandemia, nós estamos passando por um processo já de descomercialização. E a gente vê a perda de milhares e milhares e milhares, talvez até milhões de empregos, né, de um ano para o outro. E a gente sabe que a gente precisa, né, resguardar, né, o nosso mercado interno e protegê-lo para que a gente possa gerar o nosso emprego, para fazer com que o brasileiro possa ganhar o pão de cada dia com dignidade e com honestidade. Então, o Brasil vai ter que passar novamente por um processo de reindustrialização. É onde que eu quero chegar. Porque vai ser necessário, né, que a gente retome os nossos empregos também nas nossas indústrias. As nossas indústrias, elas precisam se reinventar e elas precisam novamente ganhar em competitividade. E o povo brasileiro vai cobrar isso, né, do governo. Não tem como cobrar de outro. Né, e essa cobrança vai estar acontecendo, não tenha dúvida nenhuma disso. Como o Valdec muito bem colocou, né, o Estado brasileiro tem que ser o indutor dessa retomada, né, de uma nova política industrial de desenvolvimento para o nosso país. E aí entra a indústria naval, aí entra o protagonismo do Estado do Rio de Janeiro, né, junto com a Petrobras, junto com toda a sua história. Né, e eu tenho certeza que a gente tem que estar preparado para isso. E a gente precisa estar antenado a tudo que está acontecendo do ponto de vista legislativo, a nível nacional, tentar fazer com que esses instrumentos possam estar falando com os instrumentos legais produzidos pela Assembleia Legislativa, para tentar fazer também, isso é uma outra coisa que a gente precisa, Célia, é caminhar no sentido de facilitar o investidor. Uma coisa que eu tenho observado é que as nossas leis de incentivos fiscais do nosso Estado do Rio de Janeiro são uma grande colcha de retalhos. E a gente precisa setorizar isso por atividades econômicas, dando transparência, fazendo portais inteligentes para que possa estar falando com os investidores, mostrando para eles realmente qual é o caminho, sem burocracia, para que eles possam conseguir seus investimentos, né, entender melhor a legislação trabalhista brasileira, né, fazer também com que os incentivos fiscais sejam entendidos, que passe a ser mais competitivo. Eu acredito que a gente ainda tem muita coisa para fazer no sentido de facilitar o terreno, preparar o terreno para essa retomada que ela vai ser, na minha opinião, pode ser que eu esteja enganado, né? Mas ela vai ser uma exigência do povo brasileiro nos próximos anos. Não vai ter saída. Então, eu queria parabenizar você, Sérgio, te desejar do fundo do coração, né, teu restabelecimento, que bom que já é para a sua família, mas também para a sociedade, né? E que a gente possa comungar, né, nessas nossas ideias, no sentido de poder produzir algo de bom para o Estado do Rio de Janeiro. São essas considerações que eu tenho que fazer, né? E, como eu falei, estou na outra reunião também da Comissão de Saúde, né? E deixo aqui um forte abraço para todos vocês. Obrigada, bom tempo. Nada.
Eu vou aqui passar a palavra para o Sérgio Leal, que ele tinha levantado a mãozinha. Eu acho que ele queria complementar a fala do Bassi. Então, aí com a palavra, o Sérgio Leal. Muito obrigado, deputada. Era só um complemento rápido, que era bem de acordo com o que nós estamos discutindo, inclusive com a fala dos, tanto do deputado Contempo quanto do Waldeck, que é a questão da multiplicação de empregos que a indústria naval consegue fazer com seus fornecedores, né? Empresas de todo o Brasil e do exterior que fazem a complementação das obras. Qualquer estaleiro entrega uma grande parte das suas encomendas de produtos a esses fornecedores. E a indústria brasileira é uma grande parceira da indústria naval brasileira. A indústria naval brasileira se insere nessa cadeia de fornecimento da indústria de petróleo e gás, da qual faz parte a Petrobras também. Por quê? Porque essa indústria brasileira, ela toda tem muito a entregar em termos de conteúdo local, em termos de conteúdo nacional, de materiais e equipamentos de alta qualidade, muitos deles incorporados a produtos estrangeiros, que são exportados pelas indústrias brasileiras. E essa indústria brasileira, subsidiária da indústria naval, ela multiplica por 4 ou 5 o número de empregos da construção naval. Por isso que o Sérgio falou que tínhamos aí uns 300 mil empregos ou mais, e isso aí se multiplica por 4, que é o número de pessoas em cada família, a 10 milhão que ele colocou. Isso aí mostra a pujança da indústria como um todo e o fato de que cada local onde se constrói um estaleiro é um local de civilização, é um local de progresso, é onde toda a indústria, todo o comércio, todos os serviços se situam para ajudar, para fornecer para aquele núcleo industrial do estaleiro. Então, o estaleiro tem um papel social enorme, muito grande mesmo, e principalmente nessa questão do imposto e na questão do emprego. Tá? E isso ressalta muito no Estado do Rio. O Estado do Rio foi o grande berço da construção naval lá do tempo do Juscelino Kubitschek, quando criou as duas metas, né? A de São Paulo com a meta da construção de automóveis, e a construção de navios, de embarcações aqui no Estado do Rio. Depois incorporamos também a parte de offshore, que também já era grande parte feita nos estados daqui e no Brasil. E hoje em dia a construção naval no Estado do Rio está muito deprimida. É muito baixo o número de empregos em relação ao nosso ápice em 2014. Então, realmente é só para complementar essa informação, que o Sérgio fez uma brilhante exposição sobre as condições aí atuais e sobre a nossa dificuldade de avançar na questão tanto de conteúdo local quanto na questão de encomendas da Petrobras, que sem elas nós não vamos progredir, já que nossos estaleiros, grande parte deles, alguns mais modernos, foram construídos pensando nisso e induzidos pelo próprio governo brasileiro com um plano de extração de óleo e gás, que era promissor e que deveria crescer nos anos, e se fazia o chamamento da indústria, e os investidores vieram e fizeram a montagem e a construção de grandes estaleiros equiparados aos maiores do mundo, e nós estamos, então, com esses estaleiros hoje praticamente desativados e alguns até em recuperação judicial. Fora os do Estado do Rio, que também temos estaleiros em recuperação judicial, como o estaleiro EMAC, lá da Ilha do Governador, o estaleiro Mauá, que é um dos grandes estaleiros lá, criados lá no passado, muito remoto, antes até de 58, 59, do Juscelino Kubitschek, estaleiros seculares, como o do Caneco, que depois virou Rio Mar, Rio Nave, enfim. E a indústria naval está cada vez mais deprimida aqui no Estado, cada vez menos empregados. Precisamos realmente reverter isso. E eu louvo muito o trabalho que os senhores estão fazendo na Assembleia de ajudar a reerguer essa indústria, chamando
os protagonistas para conversar, para mostrar os pontos que são os pontos que devem ser atacados, onde é que nós podemos fazer para que haja uma reversão do quadro atual, que é deprimente e que foi muito bom quando nós atingimos os 82 mil empregos e chegaríamos em 2015 aos 100 mil. Estaríamos num, isso foi tudo abortado nesses últimos anos, 7 anos, nós ficamos à margem de tudo, mas vamos recuperar isso. Parabéns ao Sérgio pela exposição e parabéns aos senhores por estarem ajudando e mobilizando todas as forças produtivas do Estado no sentido do reerguimento dessa indústria aqui no Estado do Rio e no Brasil inteiro, claro. Muito obrigado. Obrigada, Sérgio Leal. Eu queria voltar lá um pouquinho para o Bassem, já aproveitando aqui, né, os slides da apresentação que ele nos encaminhou. No terceiro slide, Bassem, tem a relação dos estaleiros brasileiros, né? Então, dentre eles, 15 estão aqui relacionados no Estado do Rio de Janeiro. E aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre esses 15 estaleiros, qual é o porte desses estaleiros, porque nem todos são de grande porte, né? Como é que está hoje a atividade deles? O Sérgio Leal falou que, e a gente vem acompanhando, né? Isso é fato, a atividade deles realmente é muito deprimida, mas qual seria a capacidade, dentro do porte deles, né, de produção? Que tipo de embarcação esses estaleiros hoje existentes no nosso estado podem, né, estar produzindo? Perfeito, deputado. Bom, primeiro eu queria agradecer deputado Valdec, deputado Bom Tempo, pelo carinho nas palavras. Tem aqui um cidadão que deixou a sua cidade natal, no interior de São Paulo, e adotou o Rio de Janeiro como sua cidade, a cidade de Niterói como sua cidade, e adotou a indústria naval como seu motivo de trabalho e de luta. Então, eu queria agradecer muito as palavras. Quanto aos estaleiros do Rio de Janeiro, deputada, eu queria começar com um número que eu acho que é importante. Em 2014, os estaleiros no Rio de Janeiro tinham aproximadamente 30 mil empregados diretos. Hoje, pouco mais de 4 mil empregados diretos em estaleiros do Rio de Janeiro. Eu dou um exemplo que eu gosto de... O exemplo do Braçoels lá em Angra. Nós chegamos a ter no Braçoels 7.500, 8 mil empregados trabalhando lá de forma firme, cheia de obra. Hoje, estaleiro lá tem pouco mais de 1.500 empregados, né? E aí a gente vai. E o Braçoels é o que ainda tem alguma quantidade razoável. O Mauá... Mauá tem 300 empregados. Né? Tem estaleiro que fechou. O Brasa fechou. Fechou. Não tem obra, fechou. Né? Tem estaleiro que foi embora do Rio, como o Promar. Foi embora do Rio. O estaleiro Eiza está fechado. Está em recuperação judicial. Não tem perspectiva de obra. E aí você tem os pequenos estaleiros, Naval, ETP, o Aliança, que são estaleiros que poderiam construir barcos de apoio marítimo para a Petrobras. Né? O Mauá, o Eiza, Braçoels, são os estaleiros que teriam condições de construir navios de grande porte, né? Navios de cabotagem, como a gente viu, e o Braçoels tem condições de construir e até
colocar módulos em plataformas, sondas. E eles já fizeram muita obra offshore lá no Brasfel. Então, hoje, nós temos Mauá, EISA e Brasfel, que são, diria, estaleiros de maior porte, que poderia atender demandas de barcos de maior porte, navios de maior porte. O restante dos estaleiros são estaleiros de pequeno porte, que atendem a demandas de barcos de apoio, barcos PSV, HTS, essas coisas. E nós temos um estaleiro... Ah, não, e tem o estaleiro Ishibraz, o antigo Ishibraz também, que pode construir grandes embarcações, que fica ali no Caju. Nós temos um estaleiro de reparo no Rio de Janeiro, que é o Renave, que é o único que trabalha exclusivamente com reparo. E aí eu quero fazer um parênteses aqui. Eu escuto muita gente falando bobagem por aí, dizendo que a solução para a indústria naval é reparo. Esses que falam que a solução da indústria naval é reparo, eu quero que ele me mostre, por números, como é que um estaleiro se sustenta só com reparo. Não existe isso. A não ser que seja um caso exclusivo do Renave, e é o único que faz reparo, portanto, toda a demanda de reparo praticamente vai para ele, ou nenhum estaleiro vive só de reparo. Estaleiro precisa de construção. Então, tem muita gente por aí, inclusive de federações, falando muita bobagem. Né? Era bom que essas pessoas conhecessem estaleiro, fossem visitar estaleiro, que alguns deles trabalharam estaleiro, mas parece que saíram de lá e nunca mais voltaram. Então, os estaleiros no Rio de Janeiro, a grande maioria são estaleiros de pequeno e médio porte, e assim, a grande maioria deles estão sem obra. Sem obra, obra zero. O Mauá está fazendo alguma coisa de reparo. Você tem muito estaleiro sendo utilizado como estacionamento de embarcação, para não deixar morrer o estaleiro. Acaba usando como estacionamento, cobra lá uma taxa para o armador deixar a embarcação estacionada lá. Mas a grande maioria... para não dizer a totalidade, está sem obra. Para as Felst, vira e mexe, aparece uma coisinha aqui, outra ali, em função da negociação que eles fazem via a matriz deles em Singapura, mas o restante dos estaleiros realmente são estaleiros que estão à míngua. E alguns fechados, como eu disse, que é o Brasas, que construía módulos para plataforma, para sonda, e infelizmente, acabou a demanda, eles fecharam as portas. Isso demonstra aí o tamanho do nosso trabalho, né, Sérgio? Não é fácil a recuperação, mas demanda muita vontade, né? Vontade de quem conduz a política. E nesse papel que a gente está colocando, né, dentro da indústria naval, e é lógico, são os empregos diretos, indiretos, os induzidos, como a gente falou, isso envolve comércio, envolve prestadores de serviço, indústria de nave e peças, reparos, enfim. Nós temos aí algumas obras, né, que estão inacabadas. O Conselho Nacional de Políticas Energéticas, ele não tem um papel também fundamental, Bassi, nessa questão da indução do conteúdo local? Vocês têm acompanhado a atuação desse conselho? Vocês têm acompanhado algumas deliberações, como que ele vem se desempenhando ao longo desses anos? Então, deputada, a questão do conteúdo local, esse foi um debate feito em 2015 com a ANP. Para recordar, quer dizer, o conteúdo local até 2014 previa 65% de conteúdo local nas embarcações feitas no Brasil.
Os operadores diziam que era impossível atingir essa meta, portanto, eles eram multados com frequência, porque não atingia a meta. Muito bem, começou o debate com a ANP e o Sinaval foi um dos que reconheceu que realmente os 65% naquele momento era um número assim, de difícil chegar a esse número no, nas embarcações. Porque esse número só vai chegar quando tiver demanda perene. À medida que você tiver demanda perene, você aumenta a demanda e aí vai criando indústria de nave e peça no entorno, enfim. E nós defendemos, à época, que o conteúdo local fosse reduzido de 65% para 40%. Infelizmente, à época, a pressão das operadoras foi maior, inclusive a Petrobras, e a ANP decidiu por reduzir o conteúdo local para 25%. O que significa reduzir para 25% o conteúdo local? Vamos pegar uma plataforma. 25% do conteúdo local de uma plataforma é atingida só com a parte de subsídio, que não tem jeito de fazer em outro lugar do mundo, porque o petróleo está no nosso subterrâneo. Portanto, a parte de subsídio já atinge os 25% de conteúdo local. Ou seja, criou 25%, atinge com subsídio, não se faz mais um parafuso no Brasil, porque os 25% já são atingidos com o subsídio. Né? Então, a gente viu a época como um equívoco, tentou argumentar, fizemos ações contra a ANP, mas, infelizmente, não fomos bem-sucedidos. E hoje a situação que está posta é essa, quer dizer, o conteúdo local está em 25% e isso não tem ajudado a indústria. A comissão de energia a gente não acompanha, a gente acompanha mais a ANP, que é quem diretamente discute essa questão do conteúdo local, né? Inclusive, nos próximos dias vai ter um workshop de novo para começar a discutir conteúdo local, a ANP hoje nos encaminhou o convite, né? Então, a gente continua acompanhando essa história com a ANP para ver se a gente consegue retomar essa discussão de conteúdo local. Mas eu queria aproveitar, o deputado Rubens Montempo falou dessa questão da legislação ser uma legislação casada entre o governo federal e o governo do Estado. A gente precisa começar a pensar o país do ponto de vista estratégico. Não dá para a gente ter uma política industrial de governo. Ou a gente tem a política industrial de Estado, vamos pensar o país do ponto de vista de médio e longo prazo. O que nós queremos, pois? Nós queremos a industrialização novamente do país? Queremos. Quais são os setores da economia que nós vamos incentivar para retomar essa política de industrialização? Tem que ter esse debate. Podemos chegar à conclusão que a indústria naval não é um caminho, que o caminho seja a indústria de bombas, de sucção, ou pode ser que o caminho seja automobilística, enfim. Mas, em algum momento, o país precisa parar e pensar numa política industrial de Estado. Porque, sem isso, nós vamos ficar à mercê de quem está de plantão. Isso é ruim para o país, não é ruim para a indústria naval, não é ruim para os deputados, é ruim para o país. O país não ter uma política de Estado, uma política industrial de Estado, é ruim. Portanto, eu tenho insistido nisso junto ao governo federal, de que é importante a gente abrir um debate de uma política industrial de Estado. Ô, Bassi, dentro dessa discussão que você disse que a ANP, porque a ANP ela elabora as regras
dos editais de licitação, está certo? Mas o Conselho Nacional, né, de Políticas Energéticas, que tem como presidente o ministro das Minas e Energia, e lá na Lei de Petróleo e Gás, ele diz o papel desse conselho, que é induzir o incremento, né, dos índices mínimos de conteúdo local, de bens e serviços. Então, acho que esse conselho também deveria, né, assim como sugestão, já que vocês vão participar desse debate, também ser convidado a participar, né, para ele também ser envolvido, porque é um dos objetivos dele, né, uma das suas finalidades está dentro dessa discussão. Falando lá, voltando um pouquinho para o fundo de marinha mercante, o Sinaval, ele com certeza tem conhecimento de obras inacabadas que foram financiadas pelo fundo. O Sinaval vê alguma solução para a retomada e finalização dessas obras, porque isso também, né, finalizando essas obras que estão inacabadas, né, que tem dinheiro público aí envolvido, não geraria também, logo de início, um número de emprego para pessoas que estão aí nesse aguardo? Vocês têm alguma posição em relação a isso, Bassi? Perfeito, deputada. Me desculpa que a senhora fez a pergunta, eu acabei esquecendo. Na realidade, tem basicamente duas obras que foram abandonadas lá no Mauá. Essa é uma discussão que é jurídica, quer dizer, o Mauá diz que não consegue terminar a obra porque falta recurso, a Petrobras diz que já repassou todo o recurso e isso virou um embrólio jurídico que eu não sei como é que resolve. Sinceridade, eu não sei como é que resolve esse embrólio jurídico, porque virou uma disputa entre o Mauá e a Petrobras. Agora, se a senhora perguntar para mim, do ponto de vista de um brasileiro que atravessa a ponte Rio-Niterói e passa em frente ao Mauá e olha aquelas obras inacabadas, acho um perfeito absurdo a gente deixar com que três navios daquele porte, apodreçam nos cais dos estaleiros. Acho que precisava ter uma ação do governo, e aí não tem jeito, o papel do Ministério da Infraestrutura de assumir essa negociação, assumir esse debate junto com o PNDES, junto com o Mauá, para buscar uma solução para esse problema, para essas obras abandonadas. É evidente que se a gente conseguisse retomar essas obras, já geraria um pouco de emprego. É bom, seria bom a gente retomar. Você tem um dos navios, eu não sei agora como é que está, mas ele estava com 95% acabado. O outro estava com 70% e o outro estava com 50%, quer dizer, então você tem um tanto de obra aí para concluir, que seria importante, não só do ponto de vista estaleiro, mas do ponto de vista da Transpetro, você ter mais três navios para operar na costa brasileira, navios de bandeira brasileira. Então, assim, o que dependesse do Sinaval, a gente acha que a melhor solução é todos os atores sentarem na mesa e buscar uma solução para que essas embarcações fossem concluídas com êxito em algum estaleiro que tenha disponibilidade que possa fazer essa conclusão. Bassi, você acha que é interessante a comissão fazer alguma visita técnica a estaleiros existentes, como esses que você mencionou, que são principalmente os de grande porte, porque, né, como na sua relação, alguns, inclusive, já estão fechados, né, por falta mesmo da demanda. E a gente sabe que essa indústria marítima ela não passa só pela questão, né, do offshore, e hoje esses barcos de apoio marítimo, inclusive, eles não são tão pequenos assim, né, e com relação às plataformas que demanda cada vez mais tecnologia, os barcos de apoio também, na mesma medida, eles precisam de mais tecnologia e tamanho
né, como na última reunião que nós fizemos, a doutora Magda até pontuou que um barco de apoio desse ele tem, eu acho que de vão livre, 1.000 metros quadrados, se não me falha a memória. Né? Então, é praticamente um navio também, esses barcos de apoio, aí, as plataformas offshore. Né? Então, eu acho que a gente, eu principalmente, e tenho certeza que meus colegas compartilham também dessa ideia, mas eu queria ouvir de você se nesse momento ou em algum momento nós poderíamos, né, tá marcando uma visita técnica presencial nesses estaleiros. Né? Eu acho também interessante escutar os empreendedores, né? Porque muitas das vezes eles colocando a dificuldade, a gente consegue construir aí um caminho junto. Né? E também os trabalhadores, né, que eles são fundamentais aí nessa questão. Você acha interessante visitar nesse momento? Deputada, presidente? Pois não. Oi, deputado Felipe, tudo bem? Tudo bem? Não vi, você entrou agora, já estava aí acompanhando há um tempinho, não tinha te visto. Não, eu estava, na verdade, desde o comecinho ouvindo. E aí, que eu estava em trânsito, eu acho que fica chato ficar com o telefone aberto, a câmera aberta, você em trânsito. Mas eu estava escutando a reunião e... Ah, desculpa, então, não percebi você. Da Assembleia, então, não. Então. Não tem problema nenhum, não. Mas, assim, só queria corroborar, né, com essa colocação que Vossa Excelência coloca da visita dos estaleiros. Eu acho que é fundamental que a gente possa ir, né, aos estaleiros, conversar, né, e sentir de perto. Eu sou uma pessoa que gosto muito de ouvir e sentir ali no local. Né? Sempre tem uma impressão, sempre tem uma informação nova. Então, assim, eu queria só corroborar com essa questão. E aí depois, quando tiver a oportunidade... Felipe, se você quiser, pode fazer algumas considerações, suas perguntas, pode fazer uso da palavra. Não, só para... Assim, acho que as falas anteriores, seja a do Valdec, do Rubinho, já foram intervenções como a sua também, foram muito positivas. Né? E agradecer aqui a presença... dos Sérgios, né? Eu acho que são pessoas conhecidas da nossa cidade, da luta pela indústria naval. E, assim, um pouco do que eu tenho tentado levar, né, à nossa reunião, a gente assumiu ao convite da presidente de poder fazer o relatório, né, do trabalho da comissão. E me preocupa muito, né? Eu estava vendo os slides de vocês, onde vocês colocam algumas propostas, muito com foco na questão da BR do Mar, que talvez seja um tema que esteja mais próximo de decisão nesse momento. Né? A gente já fez a interlocução necessária, o deputado, inclusive, citou aqui dos movimentos que foram feitos. O senador Portinho chegou a protocolar uma emenda, que eu acredito que vocês já tenham tido acesso na semana passada. Mas eu acho que é fundamental a gente olhar para frente e ver o que a gente pode, enquanto comissão, de elaborar de propostas para que a gente possa retomar essa atividade tão importante no Estado. E eu queria, muito na linha do que o Bassi falou aqui, que é que caminho a gente vai seguir para o futuro. Né? O que a gente pretende efetivamente com a indústria naval do nosso Estado. Como é que a gente se insere dentro desse contexto tão falado aqui anteriormente por vocês, da presença do custo que é os produtos que são feitos na Ásia e com relação à questão da competitividade pelas restrições, sejam ambientais, trabalhistas ou de acesso à matéria-prima que às vezes a gente acaba tendo. Né? Me preocupa muito a questão tecnológica. E é uma questão que eu abordei muito semana passada no nosso encontro, onde eu vi se despontando alguns estaleiros em Santa Catarina. E isso me mostra um pouco do que eu vi de perto, o que aconteceu no setor da pesca do Estado, onde Santa Catarina inovou, deu um aporte, o Estado deu um aporte importante ali à indústria pesqueira e todo mundo saiu do Rio de Janeiro e foi parar em Santa Catarina. E a partir do momento que eu vejo que algumas embarcações estão sendo feitas construídas em Santa Catarina com grande vocação tecnológica,
Eu faço uma pergunta. Por a gente ter sido, né, o Rio de Janeiro, especialmente na Marinha de Guerra, no caso da cidade do Rio de Janeiro, e já lá no Mauá, no Rio de Janeiro, lá em Niterói, né, os protagonistas de uma época da indústria naval, até que ponto a nossa indústria naval do Rio de Janeiro não ficou paralisada no tempo e não nos permitiu olhar para frente, perceber essas mudanças tecnológicas e até que ponto a gente não se adaptou a essa nova realidade para dar poder de competitividade para esse setor. Né? Que propostas, o que a gente poderia tá incentivando do ponto de vista do Estado de Janeiro para dar essa volta por cima, trazendo esses componentes tecnológicos que, para mim, são fundamentais. Porque, assim, diante do que eu vejo da fala de cada uma dessas comissões, é muito difícil a gente ver novamente o Rio de Janeiro com capacidade de fazer grandes embarcações e pregar muita gente, como se pregou no passado, diante da situação que a gente está vendo. É uma luta, é uma briga, podemos tentar, podemos aumentar o componente local, mas, assim, competir com esses hospitaleiros, seja pela questão do custo da mão de obra, seja a questão ambientais e trabalhistas, mas até que ponto também não falta capacidade nossa tecnológica para poder fazer essa virada. Então, é uma pergunta que eu costumo fazer aqui. E, assim, me preocupa muito, né? Você já deve estar sabendo, a gente teve uma reunião presidida pela deputada Célia na Secretaria, com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado. E, assim, a minha impressão ficou péssima, porque a reunião se resumiu a mostrar um plano de descomissionamento das plataformas e dos postos de petróleo em operação. Virou o quê? É sucateiro? O Rio de Janeiro vai virar sucata? Né? Então, assim, como é que a gente dá essa volta por cima? A gente não quer isso. Né? Isso ficou muito claro na reunião que a gente fez, que a gente não quer transformar o Rio de Janeiro em sucateiro, em ferro velho de embarcação e de equipamento de exploração de petróleo. Mas o que a gente quer? O que a gente precisa fazer? O caminho é esse? É na área tecnológica? Né? Eu queria um pouquinho de opinião de vocês a respeito desse assunto. Bom, deputado Felipe Peixoto, primeiro é um prazer mais uma vez estar com o senhor. Gente que convive aqui, nossa querida Niterói. Então, saber que o senhor está nos ajudando a defender essa nossa indústria nos enche de alegria. Deputado, essa questão da tecnologia, ela tem que vir atrelada à demanda. Porque não tem estaleiro que vá fazer investimentos de milhões de dólares para não ter demanda. Aí, quando o senhor cita Santa Catarina, é um bom exemplo Santa Catarina. Para entender o que aconteceu em Santa Catarina. Santa Catarina, basicamente, você tem três estaleiros que funcionam com uma tecnologia avançada, que é o estaleiro Detroit, o estaleiro Navship e o estaleiro Oceana. Por que que eles são dotados de tecnologias avançadas? Porque os três estaleiros foram construídos para verticalizar uma operação da empresa. Por exemplo, o Detroit é o estaleiro cujo proprietário é a Starnave, que tem várias embarcações operando aqui no Rio de Janeiro. Então, o que foi feito? A Starnave construiu, ela comprou o Detroit, modernizou o Detroit para poder construir as suas embarcações. Então, ela tinha uma demanda dela, né? E foi construindo os navios e o investimento que ela fez em tecnologia já está pago agora, depois de ter essas embarcações feitas. O Navship... Por que não fez no Rio? Por que não fez no Rio? Porque, na época, tanto a Starnave quanto... Bom, primeiro, o Detroit já existia, o Detroit em Santa Catarina. Então, foi uma opção de compra que o grupo chileno fez de adquirir o estaleiro Detroit. Né? Esse é um dos motivos.
O estaleiro Navichip, por que foi construído em Santa Catarina? Por conta de incentivo fiscal. Eles conseguiram incentivo fiscal do governo do estado e construíram o estaleiro lá. E Oceano, a mesma coisa. Teve uma política agressiva do governo de Santa Catarina, na época, para poder levar esses estaleiros para lá. O Navichip é a mesma coisa. Quer dizer, esse é o estaleiro que eu falei, que foi da indústria, da empresa que eu trabalhei, empresa americana. Ele construiu esse estaleiro do zero, né? Investiu em tecnologia e construiu mais de 50 embarcações lá em Santa Catarina. Então, a tecnologia ela está muito intrinsecamente ligada à questão da demanda. Você não tem, você não vai ter tecnologia nos estaleiros do Rio se tiver demanda. Não adianta falar, isso é que nem nave peça, né? Ah, porque não tem indústria nave peça no Brasil. Eu sempre cito um exemplo. Vamos supor uma indústria de hélice. Você acha que alguma indústria de hélice vai vir para o Brasil construir uma planta industrial para construir 10 hélices? Não vai. Ou tem demanda perene, tem demanda para atender não só as coisas no Brasil, mas para poder exportar, né? Ou não vai fazer. E a mesma coisa os estaleiros. Quer dizer, você não vai ter investimento em tecnologia se não tiver demanda, né? Isso que acontece no Brasil e no Rio de Janeiro especificamente. Você pega a grande maioria dos estaleiros no Rio de Janeiro são de tecnologia já um pouco ultrapassada, é verdade. Mas por quê? Porque não tem demanda. Vive de uma encomenda aqui, outra encomenda ali, e isso não vai. Então, ou a gente tem uma política perene de encomenda, ou dificilmente você vai ter a tecnologia desenvolvida nos estaleiros. Né? Não sei se eu me perdi em alguma coisa. Não, acho que você respondeu bem, não, Felipe? Sobre essa questão da tecnologia? Sim, tem a questão do incentivo fiscal, que eu acho que tem que se desdobrar para entender que incentivos foram dados na época lá, que aqui no Rio não teve capacidade. Eu imagino também que esses estaleiros possam ter sido ou construídos, equipados, no momento em que o Rio de Janeiro tinha uma disputa e talvez tivesse uma dificuldade pela quantidade de demanda que tinha naquele momento, disponibilidade de espaço, talvez. Né? Talvez tenha sido alguma coisa nesse sentido também. Tem um outro fator que eu esqueci de citar, que é a questão da mão de obra. A mão de obra lá em Santa Catarina ela tem um custo um pouco menor, né? E em função do clima de Santa Catarina, a produtividade lá é um pouco melhor. Em função do clima, quer dizer, uma coisa é você soldar com 40 graus à sombra, e outra coisa é você soldar com uma temperatura de 25 graus, 26 graus, a produtividade é um pouco melhor. Então, esse também foi um dos motivos que levaram os estaleiros a serem construídos lá em Santa Catarina. E quantas vezes... Oi, pois não. Não, pode complementar, depois eu te pergunto. Pode complementar. Não, e quantas visitas de estaleiro? Eu acho fundamental, deputada. Eu sou daqueles que acho que só dá para falar sobre um assunto quando você vai visitar, quando você conhece a realidade, quando você entrar e a senhora conhece, porque eu sei que a senhora visita o Brasfel, né? Tem relações lá com os trabalhadores do Brasfel, sabe da realidade de lá, mas era importante conhecer outras realidades para a gente ver que efetivamente a indústria carece de apoio, né? Carece de que mais pessoas possam fazer o diálogo com o governo para poder mudar essa lógica. E se eu pudesse deixar já uma sugestão, não querendo ser abusado, mas com a mudança do presidente da Petrobras, eu quero crer que o general que assumiu é um nacionalista, quero crer que ele possa ver a indústria de uma outra forma. Então, eu queria sugerir, inclusive, que a comissão
visitasse o novo presidente da Petrobras para abrir um diálogo com ele, para nos ajudar a retomar a nossa indústria via Petrobras. Nós estávamos aguardando justamente essa mudança, né, que se deu aí a coisa de uma semana. E aguardar aí mais uns 15 dias para ele, né, se ambientar na empresa para poder nos receber. Eu tenho certeza que ele né, vai ouvir com interesse, né, o nosso interesse também na retomada dessa indústria. Eu só queria assim, perguntar, pedir a sua opinião, né? E o Felipe também, com certeza, ficou bem atento. Nós tivemos aí uma reunião com a Firjan e um dos técnicos lá que fizeram a explanação, ele colocou que apenas a Petrobras ela não teria capacidade de fomentar essa indústria. Ela não teria condições de sozinha, né, de fazer essas encomendas, né, e de sustentar o setor. Você concorda com isso, Bassi? Deputado, infelizmente, nossa Federação das Indústrias deixa muito a desejar no apoio à indústria naval. Quem disse isso desconhece completamente a indústria ou desaprendeu, ou está cumprindo um papel muito feio. A Petrobras sempre foi a indutora da indústria naval, sempre foi, não é de hoje. Tanto é que deu resultado durante 10 anos através da indução da indústria da Petrobras. É evidente que a gente não pode única e exclusivamente depender da Petrobras, mas se a Petrobras não for a principal indutora, nós não vamos conseguir ampliar isso para outras operadoras, né? Quer dizer, se a Petrobras encomenda, a gente pode chegar em outras operadoras e tentar negociar para que tenha encomenda no Brasil. Agora, sem a Petrobras, eu tenho certeza que nós não vamos para lugar nenhum. Então, evidentemente, a impressão que eu tenho é que quem representa a Firjan está cuidando dos interesses das operadoras e não da indústria do Rio de Janeiro. Era só para... Porque também achamos assim, eu particularmente, né, achei um pouco estranho, né, a colocação. Deputado Felipe, gostaria de estar complementando, porque eu acho que a gente já esclareceu bastante pontos, né? Bassi, a gente também tem muito interesse, de repente, em estar conversando com o próprio conselho diretor, do Fundo de Marinha Mercante, né, para ver qual é o olhar deles em relação a esse financiamento, né, a quantas andam, né, hoje a posição do próprio governo em relação a isso. A gente também tem aí na programação visita, né, aos ministérios, né, e aproximação também com o Senado, porque por conta, né, da BR do Mar, que já está lá, né, em discussão. Também está na Câmara Federal um projeto de lei sobre o conteúdo local, né? Esse eu pelo menos ainda não li, não tive acesso, mas eu desde já, né, se o Felipe estiver satisfeito com as perguntas, a gente... Sim? É assim, não vou fazer nenhuma outra pergunta, não, mas só para a gente botar no nosso radar aqui, e até pedir ajuda aos Sérgios aí, para a gente poder pensar. Existem questões que a gente vai colocar no nosso relatório, tem muito foco que extrapola um pouco as fronteiras do nosso Estado do Rio de Janeiro e o poder decisório do governo do Estado. Conteúdo local, né, encomendas da Petrobras, são outras questões que a gente vai botar como indicativos. Mas, efetivamente, do ponto de vista do Estado do Rio de Janeiro, eu imagino que tem três áreas que a gente pode estar trabalhando para poder auxiliar o setor. Primeiro, a questão na área de formação. Nós temos a FAETEC, nós temos os cursos profissionalizantes, em que a gente precisa saber, talvez uma outra oportunidade, até uma reflexão maior, ou nas nossas visitas com vocês, saber efetivamente se os cursos que são ofertados pela FAETEC são cursos realmente necessários hoje para o setor, para o mercado, ou estão ultrapassados e não existe necessidade de formação desse tipo de mão de obra
né? Ou talvez, pelo contrário, tem uma escassez de mão de obra e que não tem formação, né? Eu, por exemplo, tinha uma proposta de criação da Escola do Mar, que é uma escola de formação para as pessoas que atuam no mar, que aí seriam os cursos de POP, de MAC, Salvatage, são cursos que o setor privado acaba fazendo e que o poder público não oferece. Mas isso é muito voltado para a questão do apoio offshore, né? Os cursos tradicionais da área da indústria naval já são oferecidos hoje pelo setor público. Mas esses cursos são necessários? Os equipamentos que tem lá hoje para aplicar os cursos são suficientes ou não? Né? Outra questão do incentivo. Nós estamos num processo de recuperação fiscal do Estado que cria uma série de limitações, mas o Estado de Janeiro precisa ser competitivo. Não é porque a gente tem hoje as docas aqui que permitem que a gente possa atracar uma embarcação que seja suficiente. Né? Então, que tipo de incentivo fiscal o Rio de Janeiro pode dar para ter mais competitividade? E a última questão, que eu acho que talvez influencie bastante, talvez seja um licenciamento, tendo em vista a burocracia que é o processo licitatório no Rio de Janeiro, né, de que forma a gente poderia, talvez, estar propondo algumas simplificações no processo de licenciamento. Então, eu queria só botar essas três questões aqui para vocês pensarem. Se vocês tiverem algum outro tema que vocês acham importante, colocar, né, aqui a comissão à disposição para que a gente possa estar recebendo essas propostas e estar introduzindo aqui no nosso relatório. Então, deputado, era só mais essas considerações que eu gostaria de fazer. E, mais uma vez, obrigado aí pela participação de todos e pedir desculpas aí pelo esse primeiro momento que eu fiquei só ouvindo a reunião, não estar podendo participar por vídeo. Tá, você pode responder aí a pergunta do deputado Felipe. É só complementando, a Marinha também parece que oferta cursos, né? Mas eu acho que nessa questão dos cursos, a Marinha poderia, né, estar contratando o setor privado para poder ofertar um pouco, né, dar mais maleabilidade aí nessa questão da oferta de cursos mesmo, da diversidade deles. Né? Deputada, a Marinha oferece uma quantidade muito pequena de cursos, insuficientes. E na época, a gente chegou a fazer uma reunião com a Marinha, conseguimos que a Marinha credenciasse a FAETEC, para a FAETEC poder fazer esses cursos, né? E isso acabou não acontecendo. A Marinha é como se fosse um MEC que autoriza a realização de alguns cursos, fiscaliza. A intenção da FAETEC na época era contratar oficiais da reserva, praças da reserva da Marinha, para poder aplicar esses cursos, mas, infelizmente, isso acabou não acontecendo. E aí estão falando aqui da economia do mar, que é mais que indústria naval, mais do que o reparo e a construção de embarcações. Estão falando da atividade marítima como um todo. Mas a gente tem o centro de formação, que é o Henrique Lage, no Barreto, e que, efetivamente, eu não sei se está atendendo às demandas do mercado atualmente ou estão ensinando as pessoas a soldar coisas que não se solda mais. Não sei se mudou componente tecnológico aí, né? A soldagem hoje em dia é toda eletrônica, não sei. Estou aqui soltando algumas coisas sem conhecer profundamente o assunto, mas era importante ouvir um pouquinho de vocês a respeito desse tema. Deputado Felipe, evidentemente que depois de 7 anos sem obra, praticamente, quem tinha formação, qualificação, vai precisar passar por um processo de requalificação quando tiver a retomada da indústria. Né? Então, a gente acredita muito em formação, tanto é que teve estaleiros que investiram em escolas próprias de formação. A gente acha que esse é o caminho. Para que essa formação ocorra efetivamente, nós precisamos ter obra, porque senão a única formação que a gente está fazendo ultimamente é de Uber, infelizmente. Né? Se o senhor toma, se o senhor pega Uber, eu sei que o senhor pega, o senhor sabe que se o senhor conversar com 8 em cada 10 uberistas são remanescentes da indústria naval. Então, infelizmente, a gente está perdendo essa mão de obra, porque, enfim, 7 anos sem efetivamente trabalhar naquilo que o cara era formado, em solda, em manutenção,
o cara perde um pouco a mão, não tem jeito. E fora a tecnologia, que ela avança dia a dia, né? O mundo hoje, ele avança muito rapidamente. Então, evidentemente que a gente vai precisar ter a formação. Quanto aos outros itens que o senhor levantou, a questão de incentivo, eu acho que a gente precisava pensar um pouco o que é isso, quer dizer, o que também incentivo por incentivo, né? Eu acho que o caminho não é esse, eu acho que a gente precisava ter, primeiro, a demanda, né, efetivamente, e depois, de repente, políticas de financiamento de baixo custo, talvez possa ser um caminho para poder melhorar a tecnologia. Às vezes, eu não sou daqueles que o governo precisa dar incentivo para tudo. Não, não é não. Acho que o privado também precisa dar a sua contribuição para que o país possa crescer. Então, acho que podemos pensar, acho que o Sérgio Leal é uma pessoa que está há muito mais tempo que eu nesse setor, pode depois nos ajudar a pensar nisso. Mas nós estamos à disposição, efetivamente, da comissão para que a gente possa dar a nossa pequena contribuição, a nossa modesta contribuição, para ajudar o Estado do Rio de Janeiro, em particular, né? Como eu disse, foi o Estado que eu adotei para a minha vida, né? Para sair desse marasmo. Né? E essa indústria, que para mim é da onde eu tiro o sustento da minha família. Né? Então, pode contar com o Sinaval, a deputada Célia tem os nossos telefones, tem os nossos contatos, e a gente vai estar sempre à disposição de dialogar para poder chegar a alguma coisa que seja positiva para o nosso Estado. Obrigada, Bassi. E aí, já que você se colocou à disposição, então a gente abusa mais um pouquinho, já solicita dos senhores aí, né, também, com toda a expertise e vivência dentro do setor, se puderem também nos encaminhar outros estudos e sugestões, né, para que a gente possa encontrar um caminho de solução para o que a gente está buscando. A gente está aqui, né, de portas abertas para estar recebendo, né, porque, como disse o deputado Felipe Peixoto, ele recebeu aí uma grande responsabilidade, né, de estar, ao final, elaborando o relatório com base, né, na coletânea de tudo que a gente vai construir aí nesse caminho do trabalho da comissão. Então, a gente já está partindo para o encerramento. Queria agradecer a sua especial participação, principalmente nesse momento de convalescência, já te desejando aí uma plena recuperação da sua saúde, né, se cuida, porque o Covid não é fácil, mas graças a Deus você pegou aí sintomas leves, né? E agradecer também ao Sérgio Leal, com a sua simpatia e conhecimento, aí, a contribuição que ele nos deu com a sua fala, a todos, né, das equipes, dos gabinetes, dos deputados que estão acompanhando, a TV Alerj, né, a toda a assessoria. Nós também agradecemos, né, a participação, e dizer que foi, né, um primeiro encontro, outros se repetirão até o final, com toda certeza. Já te agradeço, viu, Bassi? Você foi muito, muito feliz nas suas colocações, né? Então, muito obrigada pela sua participação. Se você quiser também se despedir, aí pode usar da palavra para finalizar. Lógico, deputada. Eu primeiro quero mais uma vez agradecer a senhora pelo convite. É um prazer poder contribuir para soluções para o nosso Estado. Eu acho que qualquer cidadão se sentiria orgulhoso de estar na minha posição, podendo dar sugestões para que a Assembleia Legislativa possa ajudar a gente. Só um pouco do meu histórico. Eu passei pela Assembleia Legislativa de São Paulo, passei pelo Congresso Nacional, então, diferente de muitos, eu sei da importância do parlamento. Sem o parlamento, não existe democracia, com todas as suas dificuldades. Então, eu quero agradecer a senhora, agradecer ao deputado Felipe Peixoto pelo carinho que me recebeu, que recebeu o Sinaval, agradecer o
o deputado Bontempo, o deputado Valdec. Queria agradecer também ao André, que é da assessoria aí da Alerj, que prontamente me ajudou quando eu precisei de informações, e dizer que a gente está à disposição da comissão e da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro para que a gente puder ajudar. Eu acho que o intuito, tanto da comissão como o nosso, é buscar caminhos para que a nossa indústria, para que o Estado do Rio de Janeiro saia dessa situação ruim que ele se encontra, né? E não é através de desmonte, não é através de desmanche de embarcação que vai se dar. Eu sempre digo o seguinte, estaleiro, a sua concepção, ela é um local para construir embarcações, não para destruir. Destruir é um plus a mais do estaleiro. Então, eu já tentei conversar, estou tentando marcar com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado do Rio para mostrar para eles que o caminho não é esse. Esse é um caminho que já foi perseguido pelo antecessor, secretário de desenvolvimento antecessor, e que se deu mal. Então, a gente quer que a Secretaria de Desenvolvimento nos ajude a construir embarcações, não a destruir. Obrigado, Bassi. Obrigado, Sérgio Leal. Obrigada a todos. Obrigado. Parabéns a todos. Muito obrigado pela ajuda que estão nos dando. E ficamos à disposição de todos. Muito obrigado mesmo. É um grande esforço que está sendo feito e que nós louvamos muito, porque está vindo na hora certa, porque nós precisamos realmente desse apoio, precisamos voltar a crescer e tudo virá com a demanda. Tecnologia, formação, os cursos de educação, os cursos novamente de reciclagem no pessoal, de requalificação, isso tudo virá se a demanda for ajustada. E acho que nós vamos ter um bom entendimento. E eu louvo essa questão, essa ideia de procurar outras autoridades, procurar os ministérios, procurar o Conselho Nacional de Política Energética, que foi quem orientou a ANP e vice-versa, um ao outro, no sentido de baixar os conteúdos locais. Não foi falta de aviso nosso de que isso seria desastroso, mas eles não levaram nossa posição em conta e fizeram o que quiseram fazer, levando em conta mais a posição que era predominante das operadoras, inclusive da Petrobras e das outras estrangeiras, do que nós. Nós não olharam o lado industrial brasileiro nessa história. Mas está em tempo ainda de recuperar. São sete anos, é um número emblemático, né? Sete. Vamos recuperar, não vamos deixar fazer oito nem nove. Eu tenho muita fé que a senhora e seus companheiros de trabalho, seus companheiros da Assembleia, vão fazer uma mudança na mentalidade dessas pessoas, principalmente agora que tem gente nova entrando, como o novo presidente da Petrobras, que está entrando numa hora auspiciosa, em que o antigo presidente não nem nos recebia, quando recebia não queria conversa, e só olhava o mercado, e a senhora vai procurar e vai estar com a pessoa que é nacionalista e que vem com a página aberta em branco, né? Para que receber todas as sugestões. Muito obrigado. Eu obrigada, agradeço Sérgio. Também, agradeço aos outros deputados. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde a todos. E nada mais havendo a tratar, gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todos. Está encerrada a nossa reunião. Uma boa tarde. Boa tarde, muito obrigado.